Sejam bem-vindos a mais um Trocando Ideias. Hoje nós viemos até o Café Barbeira, uma novidade em Santa Cruz do Sul, uma gastronomia italiana. Né, Elô? Isso mesmo. E nós também estamos vestindo as elegantérrimas e confortáveis botas da Marlene Calçados. São lindas, não é, Rafa? São, e o inverno está aí, friozinho chegando, e nada melhor do que conferir botas exclusivas que somente a melhor loja de calçados da região tem. Isso mesmo. E no programa de hoje você acompanha uma entrevista com o neurocirurgião Telmo Tibúrcio, que nos falou sobre cuidados com a coluna, formas de tratamento, entre outros aspectos. E a patinação é o assunto de hoje. Quem conversou comigo foi a Fabiane Knack, que é professora de educação física e também ela que ensina todos os passos, que começa desde as crianças até diversas faixas etárias a praticarem esse esporte, que também, além de ser saudável, tem um nuance artístico maravilhoso. Então, fiquem com a gente e confiram. E hoje, Trocando Ideias, veio novamente até a Casa Conceito Rudinic Espaço Requinte para conversar com a Fabiane Helena Knack, que é professora de Educação Física e responsável pela X-Lis. Quem já conhece a Fabi sabe que ela é professora de patinação e é esse o nosso tema de hoje. Fabi, muito obrigada por aceitar conversar com a gente. Afinal, a X-Lis já tem alguma história em Santa Cruz do Sul. Mas antes da gente entrar em detalhes, eu queria que tu contasse um pouquinho da história da patinação. Muito bem, fiquei muito feliz pelo convite, muito obrigado. E a patinação é um esporte que está cada vez mais com mais adeptos aqui no Brasil. É um esporte que está crescendo muito, e especialmente aqui na nossa região. A nossa patinação, que a gente sempre fala, é o tradicional, o patins de quatro rodinhas. E tem muitos atletas e muitas crianças e jovens iniciando no esporte. E, Fábia, agora a X-Lis já tem 20 anos. São duas décadas aí formando muitos atletas, trazendo muitas medalhas para Santa Cruz do Sul, destacando também atletas da região. Conta um pouquinho essa emoção de fazer 20 anos e, é claro, agora de estar com os teus ex-atletas, trazendo filhos, família. É uma alegria muito grande, né? A gente é uma geração que passou pela patinação e agora a gente vê isso mesmo que tu falou. Muitas vezes patinadoras, as primeiras alunas, trazendo as suas filhas e seus filhos para a patinação. Isso é muito gratificante, assim, a gente vê que o esporte continua, né? Que além de patinar, a gente desenvolve valores como a amizade, né? A solidariedade, que um vai ajudando o outro. Então, além da parte física, também os valores, e isso é muito gratificante. E eu posso aproveitar assim, o gancho, que quando a gente fala na patinação, na deslize ou na X-lize, muitas pessoas me perguntam, por que X-lize? E é X-lize, Fábio? E aí a gente explica assim, que o X é para ser o 10 em romano e de deslizar. Então, quando a gente fala certinho, então é o deslize, que muitas pessoas me perguntam, né? O porquê de X-lize? Tu é a Lize? Eu disse, não, eu sou a Fábio e é o deslize que a gente patina, né? E, Fabi, idade mínima para começar? Tem algum pré-requisito ou simplesmente quem tem filho pequeno pode ir lá, entrar em contato contigo e já começar iniciando esse esporte lá nos pitoquinhos? A partir dos 4 anos é a idade ideal, mas a gente tem também algumas crianças que iniciam com 3 anos. Essa nova geração é cada vez mais disposta, né? Eles são cada vez mais espertos. Então, assim, a partir dos 3 anos e meio, 4 anos, já podem iniciar. A gente comentou antes um pouquinho sobre os benefícios à saúde. Quais seriam os principais, além do equilíbrio, porque não é fácil ficar em pé num patinho de 4 rodas, não é mesmo? Isso mesmo, é o equilíbrio, a coordenação motora, a agilidade, né? Desenvolve muito a musculatura das pernas, além do ritmo, porque na patinação a gente trabalha muito com a música, então o ritmo é bem desenvolvido, né? Então todas essas habilidades como um todo. E a parte postural também, porque para realizar a patinação, o atleta ou a criança que está iniciando precisa ter uma postura correta. Então, tudo isso auxilia no desenvolvimento. Fábio, geralmente tem gente que vê o esporte patinação
mais indicado para as meninas, para as mulheres. Mas a gente sabe que tem atletas da ala masculina que foram destaques aqui na região. E como é que está essa questão? Tem atletas pequenininhos, meninos treinando? A gente tem alguns meninos na patinação, com certeza, e é um esporte que pode ser praticado por todos, né? Tanto meninas como meninos. Tem um pouquinho de preconceito ainda, né? Mas a gente tem aqui na nossa cidade o Carlos Hatke, que é campeão brasileiro, disputa provas com o Lajedente Marcel, e já foi várias vezes para o Mundial. Quando ele era da categoria júnior, conquistou 2 vezes medalha de bronze. Então, é um atleta de destaque e que continua até hoje. Começou com 6 anos e ainda continua no esporte. E hoje ele está fazendo faculdade, né? Então, é um atleta que, apesar de ter os seus estudos, continua. Existe idade limite ou isso é conforme a vontade do próprio atleta? Isso é conforme a vontade e a disponibilidade de cada um. Tem alguns que chegam numa certa idade que precisam optar, né, em seguir a sua carreira profissional ou a carreira de estudar fora e acabam parando de patinar como atleta, mas voltam. A gente tem uma turma de adultos nas quintas-feiras à noite em que tem algumas moças que já patinaram, outras que quando criança não tiveram oportunidade e que hoje vêm fazer aula. Então é um esporte que não tem idade para dizer que não pode mais, né? Sempre pode vir. Basta ter vontade e determinação, porque cair e levantar, isso faz parte. Faz parte. A gente agora vai para o intervalo, mas eu convido você a ficar ligadinho com a gente, porque daqui a pouco a gente volta com muito mais. Aqui no IASG, a gente vive o inglês e o espanhol muito além do idioma. A metodologia IASG oferece apoio ao aluno desde o primeiro dia de aula e ainda faz com que a criança aprenda de forma lúdica, prática e divertida. No IASG, seu filho tem acesso a projetos sociais e de conscientização ambiental, tudo com foco no aprendizado, cidadania e na formação de pessoas melhores. Aqui as crianças e adolescentes aprendem novas culturas e a lidar com as novidades que só um cidadão do mundo pode ter. Eu acho muito legal estudar aqui no IASG. Saber falar inglês é importante porque também abre portas. Você vai conseguir mais oportunidades. Os professores são bem legais. Brinca, mas você também aprende ao mesmo tempo. E a gente ensina muito mesmo. Eu confio no IASG. Se você é igual a gente, tá esperando o que para viver um mundo além do idioma? Get up e vem pro IASG. Você, cidadão do mundo. Clube União, um dos clubes mais tradicionais do Rio Grande do Sul. O Clube União oferece salão de festa, sala de sinuca, ampla sede campestre com quadras de futebol 7, ginásio poliesportivo, quadras de beach tênis, de pádel e tênis. Além de uma ampla área verde com churrasqueiras ao ar livre e playground para as crianças. Faça você também parte do clube mais completo da região. Clube União, esporte, lazer, diversão para você e sua família. Em 2016, completando 150 anos. O Espaço Requinte Rudnik está há 6 anos no mercado e desenvolve um trabalho especializado na área de móveis e de projetos, tanto residenciais quanto corporativos. A loja é uma casa conceito, conta com diversos ambientes feitos adequadamente dentro de seus espaços. Temos, por exemplo, uma sala, um quarto de solteiro, um lavabo,
quarto de casal, o espaço Requinte Rudinick, além de cuidar de todo o projeto desde o seu desenvolvimento, auxilia também na parte de decoração e design, complementando a sua linha com estofados, poltronas, salas de jantar, tapetes e objetos decorativos para deixar o seu espaço ainda mais aconchegante e elegante. Curta a nossa fanpage e fique por dentro de todas as novidades e dicas. Vale a pena conferir a Casa Conceito. Projeto com bom gosto que cabe no seu bolso. As Óticas Diniz estão sempre presentes no seu dia a dia, lhe proporcionando um atendimento personalizado através de seus consultores e lhe oferecendo o que há de melhor em tendências de óculos de sol e de grau do mercado. Venha para as Óticas Diniz, a maior rede de óticas do Brasil. Em Santa Cruz do Sul, na rua Tenente Coronel Brito, 947. Em Cachoeira do Sul, na rua 7 de Setembro, 147, no Orlando Plaza Shopping. A odontologia estética deixou de ser uma vaidade para ser uma necessidade. Em um mundo competitivo dos pontos de vista social e econômico, uma aparência agradável é sim uma necessidade. A Odontoclínica Via de Sorriso está apta a lhe oferecer o melhor tratamento conforme o seu caso. Por isso, agende já uma visita e marque uma consulta com um dos nossos especialistas. Quer viajar? Então escolha um roteiro. Premier Consultoria em Viagens. Nossa especialidade é proporcionar experiências inesquecíveis. No centro de Santa Cruz, na 28 de Setembro, esquina com a Venâncio Aires. Está de volta aqui na Casa Conceito Rudinick Espaço Requinte, hoje conversando com a Fábio Knack, que é professora de Educação Física e dona da Deslize, Escola de Patinação. Fábio, a gente já falou um pouquinho sobre o histórico da patinação, os 20 anos da escola, mas para quem começa com a patinação como um hobby ou simplesmente como atividade extracurricular, pode vir a se tornar um atleta competidor? Pode sim. O aluno que entra na patinação, inicialmente ele faz parte da escolinha, onde ele aprende os primeiros passos, e à medida que ele vai desenvolvendo, a gente convida todas as crianças e os jovens que têm interesse a ingressarem na pré-equipe de competição. E aí, a partir dali, depois eles passam para a equipe de competição. Esse ano a gente tem a equipe 1 e a equipe 2. E vão participando dos campeonatos. São convidados a participarem primeiro dos campeonatos aqui a nível estadual, nacional. E depois, conforme o nível que eles vão atingindo, para irem para os campeonatos internacionais. O ano passado a gente participou em Encarnação, no Paraguai, do Campeonato Sul-Americano, em que a gente levou 4 atletas. O Carlos Hatke, que foi na categoria sênior. E a gente teve também as 3 meninas que fizeram a estreia no campeonato fora do Brasil. A Rafaela, a Roberta e a Martina. E voltaram de lá todas com medalhas. Então, todos os atletas que participam, todas as crianças, à medida que vão melhorando, assim que vão evoluindo na patinação, se têm interesse, podem vir a integrar a equipe de competição. E Santa Cruz, então, sendo sempre mais um destaque no esporte. A gente teve já o Corinthians como a tradição do basquete. Agora, a Deslize, nesses 20 anos, trazendo muitos atletas e, é claro, muitas medalhas. Mas para quem não quer ir para competições, mas quer se apresentar, como é que funcionam as apresentações? As apresentações a gente realiza a partir do segundo semestre. Todos os alunos que integram a escola são convidados a participarem, né? E a gente tem durante o ano as apresentações nas escolas, que a gente participa dos festivais. E no final do ano a gente tem o nosso show principal. A gente pode dizer que é o nosso grande show do ano, que a gente realiza no primeiro final de semana de dezembro. E esse ano a gente vai realizar, a gente já tem a data definida, que é no mês, aliás, no sábado, né? A gente fazia já uns 2 anos que a gente realizava sempre nos domingos à noite. Então, a pedido das mães,
a partir desse ano a gente vai realizar no sábado à noite. E nesse espetáculo, a gente convida todas as crianças a participarem, todos os jovens, e durante o ano já a gente inicia os preparativos. No ano de 2015 a gente teve como tema uma história de Natal, e esse ano a gente vai manter o tema Natal, só que vai ser uma história diferente, em que a gente já está elaborando assim, a ideia, para que possa, assim, a partir do mês de maio, já devagarinho iniciarem os ensaios, né? E a gente também, a partir desse ano, está organizando a equipe de shows, assim como a gente tem a equipe de competição, a gente vai ter, a partir de abril, a equipe de shows, em que vai ser um grupo de 30 crianças e jovens que vão fazer parte dessa equipe, que a gente vai aproveitar, assim, os convites que a gente já vem recebendo há mais tempo e realizar um show em outras cidades aqui da região, né? Então, a gente está abrindo mais essa oportunidade. Quem não gosta de competição pode fazer parte da equipe de show. E, Fábio, para quem ficou curioso com toda essa questão dessa apresentação, desse espetáculo que vai acontecer agora no primeiro final de semana do mês de dezembro de 2016, o público pode participar, o público pode ir, ou é somente para familiares e tem ingressos, número X de ingressos? Não, esse espetáculo é aberto à comunidade, né? A gente sempre divulga e convida todas as pessoas, porque é um esporte assim, e o show em si mostra também uma arte, né? Não só a parte técnica, mas toda a parte artística. E com um tema específico, eu acho que se torna bastante atrativo, assim, as pessoas saíram muito felizes, algumas pessoas que não tinham assistido no ano anterior foram essa vez e falaram, ah, quando for de novo avisa, porque a gente quer assistir de novo, assim, e contando uma história, eu acho que o público sai realizado, assim, e o tema de Natal no mês de dezembro é o que toca, né, as pessoas, assim, de uma forma geral. Acho que foi, ano passado foi bem, bem significativo, bem emocionante, assim. No final do espetáculo, a gente via que o público não queria ir embora. Algumas pessoas, mas terminou, vai ter mais alguma coisa. Chegou o Papai Noel no final, então foi um grande show. E a gente procura cada ano melhorar, né, fazer coisas novas, para que o público volte e venha prestigiar novamente. Fábio, então, esse foi o convite, mas como a gente recém está no início do ano, para quem quer começar a patinar, quais são os primeiros passos? Os primeiros passos é virem nas aulas, né? A gente tem as aulas na parte da manhã e na parte da tarde. O local, assim, sede das nossas aulas é aqui no Ginásio da Ginástica, aqui em Santa Cruz. Então, a gente faz o convite para que venham conversar com a gente, né? E a gente, no início, para as primeiras aulas, quem não tem patins, a gente tem alguns patins para emprestar. São patins mais simples, mas que é importante, assim, para que a criança, assim, tenha o primeiro contato, assim. E depois, se realmente gostar, é bom que cada um tenha o seu patins, que daí vai fazer com que o desempenho e o desenvolvimento, e com isso a aprendizagem aconteça mais rápido, assim. E existe algum pré-requisito, alguma patologia que não possa fazer o esporte, ou ele é livre para todos os públicos, como a gente diz? A patinação, ela não tem nenhuma restrição, né? A gente é aberto a todas as pessoas, não tem idade. O que a gente observa, e isso a gente pergunta no início, quando os atletas e os alunos vêm se informar, é se alguém tem alguma restrição médica, que fale pra gente ir atrás e conversar com o médico responsável para ver se realmente possa participar, né? Porque dependendo da restrição, às vezes não é aconselhado. Mas ontem a gente teve uma aluna que iniciou na patinação por indicação médica, assim, além de outros esportes, assim, de várias atividades. O médico disse que se ela quisesse, tivesse interesse em fazer a patinação, iria ajudar. Ela tem um distúrbio na coluna, assim, um problema. Então, a patinação, através dos exercícios, assim, iria ajudar a parte postural, né? E antes da gente encerrar a matéria, vamos mostrar para o pessoal de casa como é o patins, porque algumas pessoas mais antigas, como da minha época, conhecem o roller. O roller que é travado atrás, mas no patins já é na frente, não é, Fábio? Isso mesmo. Então, vamos mostrar o patins para o pessoal? Aqui a gente tem o patins que a gente usa nas aulas, assim, é um patins de botinha, de quatro rodinhas, e isso mesmo, esse patins tem freio na frente, diferente do roller que tem o freio atrás, e é um patins em linha, né?
Então, esse patins, ele dá bastante equilíbrio. Algumas pessoas perguntam, é mais fácil patinar de rodinhas ou no gelo? E aí, a gente diz assim, que depende muito de cada um, né? Quem nunca patinou, daqui a pouco vai no gelo, vai conseguir se equilibrar. Mas o patins de rodinhas, no início, a gente dá os primeiros passos, assim, caminhando, marchando. E daqui a pouco, já com equilíbrio e com coragem, a gente consegue sair deslizando, né? E, Fabi, hoje em dia a patinação é considerada um esporte amador e não olímpico. Por que que isso? Bom, a patinação, como tu falaste, não é um esporte olímpico e não é considerado ainda para participar esse ano das Olimpíadas, porque para ser olímpico ele deve ser praticado por muitos atletas e atletas oficializados, assim, com registro tanto nas federações dos seus estados como nas confederações dos seus países. A gente tem muitos atletas na região do Vale do Rio Pardo e Vale do Taquari, são mais de 1.500 atletas que praticam a patinação, porém praticam nas suas escolinhas, né? Não participam dos campeonatos e não tem esse registro oficial. E quando as autoridades internacionais vão buscar a quantidade de atletas praticantes na patinação, eles percebem que é muito pouco. Pouco os que estão registrados, né? Então isso faz com que ainda não seja um esporte olímpico. E também a participação do público. Patinação é um esporte até então assim bem individual, né? Então, acaba envolvendo um público menor, assim, de pessoas que vão assistir. Mas já faz agora uns 3 anos que a gente tem uma modalidade que está crescendo bastante, que é o grupo de show. Já havia um tempo atrás também o Precisão, que continua. E também está integrando a esse grupo que envolve mais atletas na pista, assim, modalidade de grupo, o quarteto. Então, são modalidades que estão, assim, bastante alta na patinação, em que nos dias de mundial, quando tem essas disputas, o ginásio fica lotado, porque o público se sente mais atraído para ir assistir um grupo de show em competição, né? É como se fosse um show, só que cada grupo vai e apresenta um tema. Ele tem um determinado tempo, que é em torno de 5 minutos, e nesse tema ele tem que desenvolver a sua história. Então, é muito, muito lindo de assistir. E o público, de uma forma geral, assim, vai em peso nos dias de competição de grupo de show, né? Isso também vai ajudar para que seja um esporte olímpico mais rápido, né? Esperamos que, quem sabe, na próxima Olimpíada, que não vai ser ainda no Brasil, né? Esse desse ano vai ficar de fora. Mas, quem sabe, numas próximas, assim, a gente possa ter a patinação também como um esporte iniciando os seus caminhos, assim, a sua caminhada para ser considerado olímpico. E vale de nós também, né? Cada um de nós fazer a nossa parte, pegar e por que que não prestigiar? Afinal, quem não gosta de ver uma patinação? É tão bonito. Fábio, eu queria que tu deixasse um convite para quem quiser conhecer a X-Lise. Onde é que consegue acessar? Tem site, tem Facebook? Isso, a gente tem, pode ligar direto no telefone ou deixar mensagem, que é o 99416871. Também temos a fanpage da Deslize, que é no Facebook, né? Patinação X-Lize, então, né? No Face. E estamos abertos a novos contatos, novos alunos. Quem tem interesse, então, em vir conhecer sem compromisso, estaremos esperando bem felizes a todos vocês. Fabi, te agradeço por ter aceito essa proposta de a gente conversar um pouquinho sobre esse esporte que hoje envolve tantas crianças na cidade, na região, praticando. E eu te desejo todo o sucesso do mundo, toda a sorte. Em dezembro a gente vai estar lá, vai estar de repente conversando com algumas crianças, alguns alunos, sobre esse espetáculo de Natal que tu estás preparando. Muito obrigada, a gente agradece o convite, né? Fiquei muito feliz de poder conversar contigo. Estamos abertos às novas matrículas, agora iniciando as aulas em março. Quem tiver interesse em conhecer um pouquinho mais da patinação, pode vir procurar a gente. E com certeza esperamos vocês lá no final do ano, porque vai ser um trabalho assim que a gente vai desenvolver já no decorrer do ano, com muita alegria assim, e com muita dedicação, para que o público saia muito feliz. Certo, muito obrigada, Fabi. Obrigada. E a dica da imobiliária Casa e Companhia de hoje é um triplex localizado na rua Thomas Flores. Com excelente localização, ele possui um ótimo acabamento
em gesso, porcelanato e corrimões de aço escovado. Tudo isso numa área de 152 metros quadrados. Nesse triplex são 3 dormitórios, sendo eles uma suíte e garagem para 2 carros. Já imaginou morar num maravilhoso triplex e tudo isso em uma região privilegiada? Somente a imobiliária Casa e Companhia tem essa dica. Por isso, vem aqui fazer uma visita na Rua Tomás Flores, número 82. Imobiliária Casa e Companhia, a sua melhor imobiliária. Nascido na Itália para atender apenas a nobreza do século XV e feito à base de farinha de amêndoas, açúcar e clara de ovos, é servido como um pequeno biscoito fino. São 100% artesanais, pingados e montados um a um. A Dulce Marie respeita o processo produtivo desse delicado biscoito, cuja cultura é muito difícil de se reproduzir. Sua presença na mesa de doces é um sinônimo de requinte, satisfação e elegância para qualquer comemoração. Olá, seja bem-vindo a mais um Trocando Ideias. Hoje estamos na companhia novamente do neurocirurgião Telmo Tiburcio e ele vai contar pra gente um pouco sobre problemas na coluna, cuidados básicos, não é mesmo, doutor? É isso aí, Luísa. Queria agradecer novamente o convite e cumprimentar todos os telespectadores e salientar que é um assunto muito importante. Essa coluna vertebral é um assunto que cada vez mais eu vejo pessoas tendo problemas relacionados a isso. Bom, doutor, muitas pessoas, né, elas se surpreendem no momento em que precisam procurar um neurocirurgião para tratar de algum problema de coluna. Pode explicar para a gente por que é necessário procurar esse profissional? Bom, aí é o seguinte, Luísa. O principal sintoma da coluna é a dor. E o sinal mais temido é a paralisia. Quanto à dor, as dores de mais difícil tratamento são as dores neuropáticas. São as dores em que tem uma compressão de nervo, uma lesão de algum nervo. Essas dores são mais intensas e de mais difícil tratamento. Então, tem a ver com o sistema nervoso, por isso neurocirurgião. E relacionado às paralisias, que é o medo geral, né? Vou paralisar os meus braços, as minhas pernas, os dois braços, as duas pernas, que são a tetraplegia quando paralisa os braços e as pernas, a paraplegia quando paralisa só as pernas, ou só um braço ou só uma perna, elas são relacionadas à coluna na seguinte situação. A coluna é formada por vértebras, que são ossos, discos, ligamentos, nervos, que são as raízes, e a medula. Então, a principal causa de tetraplegia é a compressão da medula ao nível da coluna cervical. E da paraplegia é a compressão da medula abaixo da coluna cervical. Então, as doenças que causam esse terrível sinal, que é a paralisia, elas são relacionadas com os nervos, com o sistema nervoso central. Por isso, o neurocirurgião está intimamente relacionado ao tratamento da coluna. E hoje, quais seriam os principais problemas de coluna que você tem observado? Olha, sem dúvida, é o desgaste, entre aspas. O desgaste, que o nome é osteocondrose intervertebral, nomes técnicos que a gente pode dizer. Que aí o desgaste inclui a discopatia degenerativa, ou seja, o disco envelhece, as hérnias de disco, as rupturas do anel fibroso, as rupturas do disco, as dores facetárias, as ciatalgias, que é a dor que desce pela perna, ou as braquialgias, que é a dor que vai para o braço, as dores de articulação sacroiliaca. Então, frequentemente, isso é causa de dor e a causa de consulta comigo, esse tipo de situação. Então, o desgaste da coluna vertebral, ela é disparado, a principal causa de consulta. Né? Não a mais temida, né? Mas a principal causa. Certo. E casos mais graves, doutor, chega até a ser necessário cirurgia, não é mesmo? Sim. Por exemplo, no caso de uma dor intratável, se tem um nervo sendo comprimido
por um osteófito, que é um pedaço de osso, por um desgaste, por um escorregamento de uma vértebra, isso pode causar uma dor tão grande que não alivia com nenhum tratamento, que às vezes é necessário fazer uma cirurgia para descomprimir o nervo. E em casos mais graves, como numa fratura de coluna, que tá, tem algum elemento ósseo comprimindo a medula, que pode causar uma paralisia, é necessário fazer uma descompressão da medula e uma reconstrução da coluna, para tentar trazer de volta os movimentos dessa pessoa, desde que não tenham sido totalmente aniquilada os movimentos e a medula não seja uma lesão completa. Então, dores intratáveis e paralisias frequentemente são causas até de cirurgia na coluna. Tá bem. E tem casos, né, doutor, que o problema é somente postura, não é mesmo? E como o pessoal pode corrigir esses problemas? Bom, com relação à postura, eu diria o seguinte... vários de nós temos problemas de postura. O que eu recomendo, o que eu acredito realmente é o seguinte: a gente tem que ter uma boa condição física. A tua postura adequada tem que ser uma postura natural, ou seja, tu tem que trabalhar os teus músculos, seja através de exercício físico regular, com educador físico, ou no caso de você já ter um problema de coluna, com fisioterapeuta, com professor de pilates, RPG, natação, para que você fortaleça os teus músculos da coluna, dorsais, abdominais, para que naturalmente a tua postura seja adequada. Então, exercícios físicos regulares para a gente ter músculos saudáveis e fortes, para dessa maneira a postura ser naturalmente correta, eu acho que é a melhor estratégia. Certo. Bom, doutor, além da coluna, não só a dor na coluna indica que há algum problema, né? Mas outros pontos também no corpo humano indicam que pode haver alguma doença, alguma... Essa pergunta é interessante no seguinte sentido. Eu posso ter uma não sentir nada na minha coluna e ter uma dor que tem origem na coluna? Sim. Os casos mais frequentes são as ciatalgias, que é a dor que nasce na nádega, no glúteo, e desce pela perna. Então, essa dor, às vezes, a pessoa não sente nada na coluna lombar, não tem a dor na lombar, mas sente uma dor da nádega que desce pela perna até o pé. Isso frequentemente está ligado a uma patologia na coluna vertebral, mesmo que a pessoa não tenha dor. Frequentemente ela tem dor, mas às vezes é só na perna a dor e a pessoa tem a origem dessa dor na coluna. E outras doenças, doutor, um problema na coluna, pode acarretar outras enfermidades? Sim, sim, sim. Daí, no caso, seria o seguinte, aí são as doenças mais graves. Por exemplo, uma osteoporose pode... Uma pessoa, uma senhora idosa com osteoporose pode ter uma fratura de coluna sem trauma. Então, o osso da coluna enfraquece, quebra, dá uma dor insuportável, ela fica a procurar até você diagnosticar que teve uma fratura. Os cânceres, uma metástase de um câncer de mama, de um câncer de próstata, câncer de pulmão, mieloma múltiplo, são cânceres que frequentemente largam células malignas no osso da coluna vertebral, causando dores e fraturas, às vezes paralisias, e sendo necessário muitas vezes tratamentos complementares, seja quimioterapia, radioterapia, cirurgia ou associação dos três tipos de tratamentos. E quais seriam as indicações, os cuidados básicos no dia a dia, né, que o pessoal pode tomar para prevenir qualquer tipo de doença na coluna? Com questão à dor na coluna, para tentar prevenir a dor na coluna, eu diria o seguinte: exercícios físicos regulares, com educador físico, para tentar manter músculos saudáveis e fortes, para manter uma boa postura é adequado. Uma boa noite de sono, cadeiras adequadas, para que você tenha uma vida naturalmente saudável. Não existe um milagre, não existe uma pílula milagrosa, mas, repito aqui, uma boa condição física, muscular, em que você vá naturalmente estar com a postura adequada e... alongamentos, uma boa noite de sono, uma cadeira adequada, são bem-vindos. E quanto ao exercício físico, doutor, a gente sabe, né, que ele ajuda a prevenir, mas também, se feito de forma exagerada, ele pode provocar problemas, né? Que bom que tu tocou nesse assunto, Heloísa, que bom que tu tocou nesse assunto.
Aqui eu gosto muito de uma frase que é o seguinte: esporte de alto rendimento não é sinônimo de saúde. Então, atleta, ele leva o corpo ao extremo e acaba frequentemente causando lesões. Então, o excesso de exercício físico causa lesões? Sim. Aqui é uma questão de bom senso. Tu tem que respeitar o teu limite. Tem que respeitar o limite. A quantidade de exercício físico que tu vai fazer é relacionada ao teu limite. Isso é uma questão de bom senso. Então, não extrapole, não exagere. Não vá querer ser um corredor de maratona se você já não está mais com essa condição física para isso. Respeite o seu limite, é o que eu digo assim, na vida real, né? O atleta, o alto rendimento é outra situação. Ser um atleta, mas aí você leva o organismo humano ao limite. E isso normalmente traz lesões. Nós estamos conversando com o neurocirurgião Telmo Tiburcio sobre problemas e cuidados com a coluna. Nós vamos para um breve intervalo e já nós voltamos. Aqui na Marlene Calçados você encontra um setor específico de tênis, tanto femininos quanto masculinos. São diversos modelos para a prática de uma atividade física onde exista uma necessidade maior de tecnologia, bem como aqueles para serem utilizados no dia a dia, em cores básicas ou nos modelos mais coloridos. Os tênis estão com tudo. Escolha já o seu e movimente-se. Aqui na Marlene Calçados você parcela as compras no cartão em até 5 vezes sem acréscimo ou com 15% de desconto à vista. Venha logo, a Marlene Calçados não fecha ao meio-dia e todos os sábados atende até às 17 horas. Marlene Calçados, Rua 28 de Setembro, bem no centro de Santa Cruz. Odontoclínica, via de sorriso, sua saúde bucal em boas mãos. Odontologia moderna, estética e preventiva. Estacionamento próprio, Rua Marechal Deodoro 180, fone 51-3713-2398. Na Perfil Cortinas você encontra persianas, papéis de parede, toldos e as tradicionais cortinas que dão um toque final na decoração do seu ambiente. No mesmo endereço você conta com a facilidade de locar louças, copos e talheres para um jantar a dois ou uma mega recepção. Perfil Cortinas, Travessa Harmonia 280, telefone 51-3902-4318. Olá, estamos em companhia do neurocirurgião Telmo Tiburcio para falar sobre cuidados e problemas com a coluna. Doutor, nós comentávamos sobre os exercícios físicos, né, da necessidade de se realizar, de procurar não ultrapassar os limites, mas tem as pessoas que não fazem exercício físico, mas praticam alongamentos diários. Isso também ajuda? Sim, sim. Aí eu diria o seguinte, ter uma boa mobilidade articular, seja da coluna lombar, seja da coluna cervical ou de qualquer outra articulação, é muito bem-vindo. O que não pode é a pessoa relaxar e achar que só isso está certo, pelo aquele mesmo motivo que tinha falado anteriormente. Além de ter uma boa mobilidade das articulações, você tem que ter músculos saudáveis e fortes para colocar essa articulação numa postura correta. Entende? Então, acho que o alongamento é bem-vindo? Sim. Mas também o reforço muscular. Sempre não devemos nos esquecer do reforço muscular. E sobre esses problemas que nós comentamos durante a entrevista na coluna, né, quais seriam os principais tratamentos e os mais indicados? Bom, quanto a tratamentos, olha, é uma questão muito ampla essa pergunta. É o seguinte, a maioria das pessoas que têm uma dor nas costas, uma dor lombar, uma dor cervical, melhoram sozinha ou com o uso de algum anti-inflamatório ou analgésico.
Outras vezes a pessoa precisa só de algum de repouso, machucou, forçou um pouco mais do que deveria. Outras vezes ela precisa de exercício físico, ela precisa fazer um pilates, um RPG, uma natação para tentar mobilizar, melhorar a capacidade muscular e aí melhorar a dor. E outras vezes a pessoa precisa de uma cirurgia de coluna, teve uma fratura relacionada a um câncer, teve uma compressão da medula que está tirando a parte do movimento, então é muito amplo. O leque enorme de tratamentos relacionados à coluna dificulta um pouco você conseguir dizer em linhas gerais qual o tratamento. O que eu acho muito importante nessa pergunta é o seguinte: quais os sintomas ou os sinais que eu devo procurar no especialista? Que eu não devo ficar esperando passar. Ou seja, se a dor não passou em 15 dias, 20 dias, eu vou ter que procurar um especialista. Mas, se você está começando a perder peso, isso é um sinal. Dor na coluna junto com perda de peso inexplicável. Dor na coluna ou paralisia junto com febre pode significar uma infecção na coluna, uma tuberculose, alguma outra coisa desse tipo. Emagrecimento ou história de ter tido um câncer pode ser uma metástase na coluna. Então, são situações em que você não aguarda. Você, olha, eu vou ter que procurar um médico para tentar descobrir o motivo, a causa da minha dor na coluna. E outras coisas mais sérias, como, por exemplo, meu braço enfraqueceu ou minhas duas pernas enfraqueceram, é óbvio, né? Vai correndo procurar um médico. Não dá para tu ficar com uma perda motora, uma perda na capacidade da perna ou do pé ou do braço ou dos dois braços ou das duas pernas esperando. Não, tem que ter um motivo por que isso está acontecendo. Então, a perda de controle esfincteriano, que é a perda do controle da urina, ou perda do controle das fezes, isso são coisas associadas à dor na coluna, são sintomas que alertam para uma possibilidade de uma doença mais séria. E isso deve procurar um médico para investigar, fazer e achar o tratamento mais adequado. Doutor, nós agradecemos a participação no nosso programa. Eu que agradeço novamente, é sempre um prazer aqui compartilhar um pouquinho com vocês um pouco do meu dia a dia e compartilhar com a nossa comunidade aqui. Obrigado. Bem, nós agradecemos a companhia. O Trocando Ideias TV fica por aqui e até a próxima. As Óticas Diniz possuem um laboratório 100% digital. Localizado em Santa Cruz do Sul, busca atender clientes de toda a região, trazendo benefícios exclusivos para você. Com tecnologia digital e equipamento importado, nosso laboratório possui capacidade de entregar até 60 óculos por dia, garantindo ao público a precisão e a qualidade que você merece. Além de possuir equipamento para coloração de óculos de sol graduado em diversos tons, a Óticas Diniz garante 100% de proteção ultravioleta. O laboratório também possui possibilidade de montagem expressa, garantindo a você a montagem do seu óculos em até uma hora. Por isso, venha até as Óticas Diniz, a maior rede de óticas do Brasil, e conheça todos os nossos produtos e atendimentos exclusivos para você. Óticas Diniz, a maior rede de óticas do Brasil. Você é mais feliz. Farmácia de manipulação e drogaria com qualidade. Fórmulas magistrais, manipulada na medida exata do seu tratamento e prescrição. Na Marechal Floriano, 1009, em Santa Cruz do Sul. Dinovitar, no mercado há mais de 20 anos, comandada pelo hairstylist Alexandre Weigel, formado pela renomada Escola Internacional Pivot Point, oferece aos seus clientes o que há de melhor em técnicas de cortes, colometria, penteados e maquiagens. O Dinovitar conta também com a profissional Roberta Kipper, especialista em unhas e depilação. Dinovitar, Centro de Beleza, Avenida João Pessoa 442, Santa Cruz do Sul. Telefone 5137111698. E aí, gostaram do programa? No próximo tem muito mais, não é mesmo, Rafa? Exato, as férias de inverno estão chegando, o Dia dos Namorados também, e nada melhor do que fazer uma viagem ou simplesmente um passeio. A gente foi até a Premier Consultoria em Viagens e conversou com a Natália Kreter, que deu dicas incríveis. São roteiros, passeios, não somente para casal, mas para família inteira.
E no próximo programa você também acompanha um pouco sobre autismo. Nós conversamos com a psicóloga Roselaine Ferreira da Silva sobre como proceder nesses casos, quando que surge o autismo, né, e o que fazer. É importante as pessoas entenderem essa doença, que muitas vezes é comum nas crianças e nem todo mundo consegue perceber o diagnóstico. Então, até semana que vem. Até mais.